E aí, ó, olha o minimapa, guys. O Sadak antecipa, ele deixa, mano, olha que inteligente. Ele deixa o TP atrás da smoke, porque o cara vai levantar a smoke, não vai ver o TP, não vai ver nada, e ele fica na frente. E ele tá aí por, como diria a Widowmaker do Overwatch, um tiro, uma morte. Ele só tem que, mano, dar um kill e sair. Pegar a vantagem, tá ligado? E aí, fora que ele tá no off-angle da faca, né? Que se a faca cai amarela, ele não toma também. Bem visto aí pelo Nether. Pega, e mano, ele pega justo a Viper, tá ligado? Justo a Viper. Aí, mano. A AWP tem que jogar, a AWP tem que plantar diferente. Mas aí vem as trades, o pancada abre. Caralho, vou te. Já fez metade, vem a vova, encontrando, faz Saci! Faz Saci!